Ok, acho que vai dar merda. Então, uma das coisas que eu passei a detestar, que na verdade antes eu adorava, é a questão do tempo. Eu adorava tempo assim, inverno, frio. Mas aqui, cara, isso é tipo desse jeito que você tá vendo aqui, 11 meses no ano, 10 meses no ano. Então chega uma hora que tipo enche o saco, velho, enche o saco. E eu não falo nem na parte física, tipo, ah, que eu sou friorento, que eu sinto frio, não, eu até me dou muito bem com frio. É mais a questão emocional, psicológica, entendeu? Tipo, da mesma forma que planta precisa de luz, o ser humano também, cara, o sol faz muito bem. E tem hora que, tipo, dá vontade de sentir aquele calor do sol na pele e simplesmente não tem, cara. Não tem, entendeu? Por isso que quando faz um solzinho qualquer aqui, a galera já vai tudo pro parque fazer piquenique, já faz churrasco, porque assim, é muito raro. E eu já falei isso em outro vídeo, mas Londres é uma das cidades mais depressivas do mundo, justamente porque assim, tá numa posição geográfica que faz com que esse tempo seja assim, meio que direto, né? Então, esse é um dos motivos da cidade ser bastante depressiva e infelizmente aqui também tem um alto nível de suicídio, cara. Então você vê que assim, não é à toa, né? Existem alguns fatores aí que colaboram para isso, e eu tenho certeza que o tempo é um deles. Provavelmente, tô falando baixinho porque tem criança dormindo aqui do lado. Você nunca viu esse refrigerante aqui, Dr. Pepper. Cara, é uma relação de amor e ódio. Tem gente que detesta e tem gente que ama. Eu sou dos que ama. Velho. Sabor cereja, velho. Então, tem esse ponto negativo aí que eu falei, mas existem mais pontos positivos do que negativos no geral, eu diria. E se for para falar de ponto negativo, ficar longe da família é muito pior do que a questão do tempo. Isso aí disparado. Eu só tô reclamando do tempo hoje porque, cara, realmente não tô suportando mais. Eu não sei se é porque eu tava no Brasil e vim pra cá, tava muito bom o tempo aí, clima, calor, fazia tempo que eu não tinha isso, né? Então, realmente tá sendo uma pedra no sapato esse tempo aí, ter que encarar todo dia. Mas estamos chegando perto do verão. Daqui a pouquinho o verão tá aí, então vai dar pra dar uma respirada. Agora, eu tenho um vídeo abordando somente as qualidades da cidade de Londres, né? Eu tenho um vídeo que eu falo por que que eu acredito que aqui é uma das melhores cidades para se morar no mundo temporariamente. E eu realmente acredito nisso, que é uma das melhores cidades para se morar no mundo, porém, temporariamente. E nesse vídeo eu explico o porquê, abordando networking, qualidade de vida, poder de compra, entre outras coisas. Vou deixar o link para esse vídeo aqui na descrição e aqui do lado da tela para você. Obrigado por ter me assistido até aqui e até a próxima. Valeu!